There's another quad attacking. It's got time! No kill leader? Not for... I doubt it any... And that's all of them. Good job, combates. Good kill. Yepa! Listen, let's move here. Frag out! Champion eliminated. Firing. And your next champion is right here. Off the mic. Nothing. 15. We just eliminated the whole squad. Exciting. Nice choice. They do. You tell me. Reloading. I killed an enemy. Down one. Boa. Oh, what's the trash? Boy. Espera que no se copia, estoy igual. Picked up our friend's banner. We can bring him back. Ya fue, estamos. Squad, squad. Until close. This is very exciting. Can you say? Reloading. Oh. Eu quero meu fogo. Já deitei. Ah, piranha. Faz aqui. Agora a gente caça eles. Ó,
Toma. Não roubaram o que? Fence him in, fence him out. Oh, my God, man. Que rajada foi essa? O pai recupera o pai, querido. Dei, dei. Ó, já peguei um. Tá de lado, né? Aê, porra, roubaram meu kill, hein? Se tu vê, tu marca aí. O trem tá parado. Deitei. Isso, vai levantar mesmo embaixo de mim. Matei. Derrubei. Took out an enemy. Beautiful work, view. Making contact with enemy. Grenade, watch out. Fire, friends. Oi. É o que o líder aí. Aí aqui. Ó, tão descendo. Baixa aqui. Esporta, biscoito. Peguei. Só tem um vivo. Vai. Peguei, peguei pra ele. Spot ele pra mim. Meu Deus. Ah, tá pensando o quê? Thank you.
whole squad. Two squads left to kill. Esse aqui, meu irmão, o pai é brabo.